Havendo o número regimental, declaro aberta a 28ª reunião da Comissão Parlamentar Mista de Inquérito, criada pelo requerimento número 1 de 2012. Antes de iniciarmos os nossos trabalhos, proponho a dispensa da leitura e a aprovação das atas da 26ª e da 27ª reuniões da comissão, não havendo quem queira discutir, as atas estão aprovadas. Em atenção às informações, são dois informes importantes a vossas excelências, extraídas da reunião passada. Em atenção às informações requeridas por vossas excelências, me foi informado ontem, através do PRODAZEM, pelo senhor diretor Afrânio Erasmo Fernandes Moreira, atendendo solicitação desta presidência, a respeito do material enviado pela Polícia Federal para esta CPMI e recebido na noite da última sexta-feira, dia 24 de agosto. Oficialmente, para vossas excelências, para os profissionais da imprensa, para a sociedade brasileira, temos a informar. O material recebido é composto de 280 mídias magnéticas em formatos de DVDs, CDs e Blu-ray, contendo documentação digitalizada, relatório de análise de material apreendidos, laudos periciais e cópia das respectivas mídias apresentadas por ocasião do cumprimento dos mandados de busca e apreensão no dia 29/2/2012, totalizando capacidade máxima de aproximadamente 1,4 terabytes, de acordo com o levantamento e inventário realizados pela Subsecretaria de Apoio às Comissões Especiais e Parlamentares de Inquérito. Esta Secretaria de Informática tomou a iniciativa de promover a melhor opção técnica para disponibilizar essa nova remessa de dados aos senhores parlamentares, solicitando à administração desta Casa a aquisição de discos rígidos de alta capacidade em número suficiente para instalação nas estações de pesquisa disponíveis nesta CPMI. Isto foi necessário, visto que o volume de dados é superior à capacidade de armazenamento de nossas estações. Devemos lembrar que, por motivo óbvio de segurança, tais equipamentos estão do modo stand-alone, sem conexão à rede ou outro recurso operacional. Logo na manhã desta segunda-feira, promoveu-se a leitura e armazenamento em um único disco rígido externo das mídias em formato CD e DVD. Foi requerido também, junto à Secretaria Eletrônica do Senado Federal, equipamento para leitura das mídias em formato Blu-ray. Em seguida, os dados serão replicados em outros discos rígidos adquiridos a serem conectados em portas de conexões seguras nas diversas estações. Os formatos identificados como conteúdo nas diversas mídias vão desde arquivos de texto, planilhas, arquivos de áudio, de vídeo e de outros arquivos compactados. Inicialmente, os dados serão disponibilizados na forma como foram recebidos.
As dificuldades, porventura, encontradas deverão ser tratadas na medida do seu surgimento. No entanto, ressalta-se que as informações serão disponibilizadas sem qualquer manipulação, preservando-se de origem o mesmo grau de confidencialidade e de sigilo. Por fim, a previsão de disponibilidade ao acesso a toda esta base de dados, na melhor das hipóteses, visto o volume de 1.4 terabytes e a pendência na aquisição dos equipamentos necessários, ainda hoje conclusa, é estimado para esta quinta-feira, dia 30 de agosto. Atenciosamente, direção do PRODAZEN. Feito o comunicado aos senhores.